vídeo de hoje é um vídeo bem diferente. Vai ser um pra mexer com a sua imaginação. Vai ser um ASMR lúdico, te maquiando imaginariamente. Entre nessa ilusão. Seu joinha, seu like, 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 que é muito importante no vídeo. E daqui nossa palavra-chave, ASMR, te maquiando. Lembrando que eu tenho um canal de vlogs junto com a família, que se chama Família ASMR. Lá tem a participação da Bia Pires ASMR e do ASMR Brian. Lá a gente mostra todos os bastidores da nossa família, o nosso dia a dia, diversão, passeio, vocês vão amar. Espero vocês lá. Vou deixar o link aqui no box de informações, tá bom? Mas se chama Família ASMR. Agora vamos pra nossa make. Entra nessa imaginação, nesse mundo lúdico que eu vou fazer agora com você. Relaxa. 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 Coloca o fone de ouvido e relaxa. Eu vou começar passando um sérum no seu rosto pra preparar sua pele antes da make.
CMR Paper, aonde tudo que eu usei aqui foi papel e mexi muito com a sua imaginação. Se vocês gostaram desse estilo de vídeo, deixa aqui qual que vocês querem nesse estilo. Eu posso trazer skincare.